Uma ação solidária com temática ambiental, o setor de mudas da oferta promove mais uma campanha, dessa vez para arrecadar brinquedos para as crianças carentes. Os detalhes com a repórter Natália Rebouças. E o setor de produção de mudas da oferta está realizando uma campanha de arrecadação de brinquedos. Que você pode trocar um brinquedo. Por uma muda. E para falar mais sobre isso, eu vou conversar com Jorge Mendes, ele que é coordenador aqui do setor de produção de mudas. Jorge, como é que as pessoas podem participar dessa ação, né? Que é visando também agora o dia 12 de outubro. É, nós estamos aqui. É, de segunda a sexta recebendo né, os brinquedos e, e trocando por mudas, né? E dessa forma você faz uma criança feliz e ao mesmo tempo ajuda o meio ambiente, né? A maioria desses brinquedos é, a gente já tem algumas comunidades que a gente vai distribuir esses brinquedos, né? Tem umas comunidades que é, a gente vai é, entregar esses brinquedos que não é em Mossoró, e são em outras cidades também, que é, faz parte de um projeto da UFESA, que é a Casa da Leitura, que ela faz um trabalho lá bem interessante e nesse dia nós vamos oferecer brinquedos para eles lá e alguns bairros daqui de Mossoró vão ser beneficiados com esses brinquedos. E aí você já fazem outras ações solidárias, né? E agora para o dia 12 de outubro será mais uma realizada aqui pelo setor de produção de mudas da oferta. Então quem quiser participar, basta vir até aqui, entregar o brinquedo e já faz a escolha da muda. É Exatamente. Cada brinquedo é, corresponde a uma muda. Se você tem aquele brinquedo que esteja em bom estado, que desde para aproveitar também pode trazer o interessante é que é, você estraga os brinquedos e leva as mudas para plantar pode ser na sua casa no seu bairro num canteiro central e ajudar o meio ambiente Vou repetir para quem está em casa quem quiser fazer parte dessa dessa ação Qual é o horário que pode vir até aqui o setor de produção de mudas da Ufacece nós estamos aqui no setor de muda de segunda a sexta-feira das 730 às 11 horas pela manhã e das 13 e me até 17 horas na parte da tarde cada muda é, é, você traz um brinquedo, não importa o valor do brinquedo, o, sendo um brinquedo de bom estado, o interessante é que o brinquedo possa ser utilizado pela criança e faça, e faça ela feliz. Pois é, então se você quiser participar, como o próprio Jorge acabou de falar aqui, a, no horário da manhã e também no horário da tarde, fica disponível aqui o setor de produção de mudas para você poder entregar o brinquedo e trocar por uma muda. Natália Rebouças para o Jornalismo da TCM.